Cuidado, seu pé, amor. Ai, que gai. Todo mundo ficou na expectativa. Pessoal, será que vai aceitar pessoal, Jesus? É assim, o Stefano tá convertendo essa ovelha, ela é recém novinha, né? E aí ele tá pregando o evangelho pra ela, pra fazer parte do mas ela quer descer, amor. Ela quer descer, tá? Ela tá. Desce. Cuidado do seu pé. Tá liso? Ai, gente. É liso. Ai, ela nem procura. Ela é o papai. Ela vai procurar o papai. Como é que você chama a ovelha? Como que eu quero aqui? Essa aí é. Cada uma tem um ela quer a outra. Nove. Pois é, mas ela, a ovelha ouve a voz do seu pastor. Tanto grito que ela chama, Gabriel. Quer ver? Uma coisa? Ela já vem? Quer ver? Vem. Tá. Tá. Vem, não, vem. Tá. Ai, que gatinho. Ai, que lindo. Olha, quer ver como ela me... Chama ela, vamos ver. Tó. Vai falar com voz de autoridade. Ela tó. Voz de autoridade. Vamos cuidar, supir.